pessoal, olha aqui, ó. Solzão gerando energia. Meu sistema off-grid com bateria de sal, pessoal. Olha aqui, ó. Tocando um inversor. Olha aqui, ó. Sofia aqui jogando videogame. Tudo na energia solar. Ventilador ligado. Olha aqui, ó. Inversorzinho aqui, ó. Tocando. Consumo 61 watts. Oi, gente. Isso é bom, Sofia? Fala que é bom, que funciona tudo. Isso custa. É muito bom, né, Sofia? Uma placa de 155 watts. Bateria de sal. Controlador PWM. Com iluminação ainda, ó. Vou até ligar a lâmpada aqui, ó. Ó, ó. Aqui, ó. Liguei. É o seguinte, pessoal. Sisteminha é muito bom. Ó, liguei um inversor aqui, ó. 127 volts. Sofia aqui, ó, jogando videogame. Tudo energia solar, ó. Tudo energia solar. Liguei um ventilador. Ó o consumo aqui, ó. 60 watts. Não sei se você dá pra enxergar aí. Tá sol, né? E o negócio não para, pessoal. Energia solar off-grid. Com baterias de sal, funciona muito bem, tá? Ó, vou ver se eu consigo mostrar aqui pra vocês. Aqui, eu vou desligar. Aqui. Vou desligar a placa. Ó, só na bateria. Ó lá. Só na bateria do off-grid. Aí. Baterias de sal. Você não tem ideia. Isso aqui é muito bom, pessoal. Logo, logo vou montar uma bateria maior. De íons de sódio. Porque é o seguinte... Baterias de íons de sódio vai ser o futuro do off-grid, pessoal. Olha aí, ó. Ventilador, videogame, lâmpada. Ligo várias coisas nisso daqui. Energia solar é muito bom, pessoal. Vale a pena, tá? Acompanha que é o seguinte. Fui andar de bicicleta na Marginal Pinheiros e foi muito bom meu passeio. Acompanha aí que estão convidados. E ó, dê um like, se inscreve no canal e até mais vídeo. Tchau. Partiu Parque Vila Lobos, pessoal. Aqui, ó, família. E lá nós vamos pra ciclofaixa Rio Pinheiros. Acompanha aí que vai ser show. Pedalando, fazendo exercício. Aproveitando a vida. É bom demais. Thank you.
peixes. Tem uns peixes ali, ó. Não sei se vai dar pra ver. Olha os peixes aqui. Tem vida aqui, medo, hein? Isso aí. O barco virou. Achava ela aqui, ó. Patinha também. E ele tem vida, gente. Ia, vou atravessar. Estaiar. Isso aí que eu vi ali. Cachoca. Fez um ninho em cima do colchão, olha. Natureza querendo sobreviver. Você não tem ideia, olha isso. Aí, seremos futuro? Basta preservar. Isso aí. Basta preservar. Passou que nem bala, filho. Ó, oh, calói. Queria uma dessa. A minha aqui é boa, mas tá dando muito problema. Aí, pessoal, chegamos na ponte estaiada. Muito lindo, cara. Você não tem ideia. Aí, pessoal, chegamos no final da ciclofaixa aqui do Rio Pinheiros. Isso aqui tá muito lindo, pessoal. Venham visitar, tá? Tô aqui em frente à Globo, aqui, ó. Na ponte estaiada. Muito lindo. Um abração, fique com Deus. É
É, pessoal, esse rio ficou lindo demais com essa ciclofaixa aqui. E venha mais projetos assim, tá bom? Isso aqui dá orgulho de viver, você não tem ideia. Cuidar do planeta, dos rios, fazer o mundo melhor. Preservar é nossa obrigação, tá? Agora vamos fazer a nossa parte, recolher nossas embalagens, reciclar para um mundo melhor, tá? E cuidar é garantir um futuro melhor para gerações futuras e para a nossa qualidade de vida, tá bom? Um abração, fique com Deus e até mais vídeo aí.